lendo a Bíblia Sagrada, aprende hoje uma lição. A vida de uma rainha que não obedeceu ao rei. Lado a lado ela trabalhava com o rei, organizava grandes festas, admirada era ela. Oh, o pai chamava-se, eu quero mostrar a grandeza dela, e todos lhe dirão é bela. Mas ela respondeu assim: não vou não, não tenho tempo não, eu já estou cansada de tanto trabalhar. O rei tu chama outra, pois estou exausta, eu sou importante, quero descansar. Eu tenho os meus sonhos, tenho os meus planos, e não vou perder tempo com este reinado. Eu já fiz de tudo e já não preciso mais me esforçar. E disse o rei Assuero: o que fazer com quem não obedece? A rainha é espelho para todas as mulheres, logo elas também não obedecerão aos seus maridos. Vasti, que não entre mais na minha presença, vá, procura outra e coloque em seu lugar. É forte. Lá vem Esther. Seu perfume exalava todo o ambiente. Lá vem Esther. Com sinceridade, com simplicidade, ela conquistou a todos. Lá vem Esther. Uma órfã obediente, cheia de unção. O rei colocou no lugar de Vasti. Vigia, Deus põe outra em seu lugar. Faça o que ele manda, Deus põe outra em seu lugar. Vigia, ora, clama, busca, santifica sua vida. Oh, Deus põe outra em seu lugar. Oh, Deus põe outra em seu lugar. Consagra, se humilha, não te exalte. Pregue a mensagem. Não seja covarde, desça, desça, deixa que Jesus Cristo apareça. Desça, oh Deus, põe outro em seu lugar. Tem gente pensando que é insubstituível, pensando que não tem ninguém que faz o que ele faz. Não se esqueça que a obra é de Deus e não vai parar. Vigia, Deus põe outro em seu lugar. Faça o que ele manda, Deus põe outro em seu lugar. Vigia, ora, clama, busca, santifica sua vida. Oh, Deus põe outro em seu lugar. Oh, Deus põe outro em seu lugar. Consagra, se humilha, não te exalte. Pregue a mensagem, não seja covarde. Desça, desça, deixa que Jesus Cristo apareça. Desça, oh Deus, põe outro em seu lugar. Tem gente pensando que é insubstituível, pensando que não tem ninguém que faz o que ele faz. Não se esqueça que a obra é de Deus e não vai parar. Não se esqueça que a obra é de Deus e não vai parar.